água lá de cima. Você não quer que o pessoal fique lá em cima lá. Vai parar de cima. trabalham. Você é meu obedece. Você é soltando, tá fazendo aqui. Não, não,
ele falou, vai, Renato. Ó, mas deixa eu ir lá então. Esse bicho é doido, você não conhece o eu, você não conhece. Tô com uma dúvida, eu não tô junto, então. Agora era pra lá. Eu vou pular lá na frente. Não, vai pular. Tá? Pula. Eu vou lá que aquele cara tá lá, ó. Vou passar por ali por baixo. Esse